3 truques de marcenaria sob medida para apartamento pequeno. O primeiro segredo são os móveis suspensos que liberam a área do chão, criando uma sensação de amplitude e facilitando muito a limpeza. O segundo é aproveitar o pé direito com prateleiras e nichos que vão até o teto. E o terceiro são as peças multifuncionais, como a cama com baú, que esconde muita coisa, ou bancadas dobráveis que aparecem só no momento do uso. Assim, cada centímetro trabalha a seu favor e o ambiente respira melhor. Gostou dessas dicas? Então inscreva-se no canal para mais truques de marcenaria.